E aí pessoal, Rodrigo Marinho da Gade Automotive. Quero convidar você que é inscrito no nosso canal, quero pedir para que você aí, convide seus amigos. Nós, em parceria com Autopeças Molina, vamos realizar uma super live aí falando de suspensão automotiva, sem mimimi. Nós vamos contar o que acontece no dia a dia da oficina, passar dicas bem bacanas para você que está aí do outro lado, tanto como cliente, tanto quanto reparador. Quem mexe com suspensão ou quem tem problema com suspensão sabe o pé no saco que muitas vezes é para descobrir um barulho, a importância aí de peças que nos ajudam a resolver esse problema. Então, mais uma vez, sem mimimi, vai ser um bate-papo bem legal aí, tá, com o pessoal. Então, reforçando, chame os seus amigos, não importa se é mecânico, entusiasta, vai ser um bate-papo bem legal. Então, quinta-feira, não esqueça, 21/7 às 19 horas, aqui no canal da Gade Automotive. Também você pode assistir, acompanhar aí pelas redes sociais do Autopeça Molina, no Insta, Autopecas Molina, ou no Facebook, tá certo? Pessoal, não esquece, te espero lá.